Bom dia, como é que vocês estão? É uma coisa que vou fazer agora e me lembrei, veio na cabeça sobre o Gugu Liberato. Isso é uma máquina de ar-condicionado da casa, tá? Tanto aqui como na Flórida, as casas que são mais chiques têm duas máquinas, uma para o andar de baixo, na nossa casa aqui é para o basement e para o primeiro andar da casa. E depois a de cima fica lá no attic, que é tipo o sótão da casa, que é o porão onde eu tô. Só que você tem que trocar o filtro do ar-condicionado de mês em mês, de dois em dois meses, de três em três meses. Aí você compra normalmente mais filtros, né? Ó. Por sinal, tem que comprar mais depois. E você troca. Esse aqui, se eu não me engano, é aqui, ó. Com a máquina ligada aí. E sai sujo, você vai ver. Eu troquei faz menos de 2 meses. Eu consigo puxar com uma mão só. Aqui, com o ar ligado, fica mais difícil, porque o ar passa aqui, sabe? Vai purificando ele antes de largar na casa sem poeira nenhuma, né? Sem sujeira. Enquanto você tem cachorro em casa, suja mais, né? E a nossa casa não é nova, né? Uma casa que de 2006, 2007. Eu não vou conseguir com ele ligado assim, que tá empurrando o ar pra lá sem parar. Deixa ela desligar. Fiquei bem, peguei. Chega na hora que tá ligado o ar aquecendo a casa. Porque o ar-condicionado e o aquecimento saem tudo da mesma máquina, sabe? Então ele aquece o ar e também esfria o ar. Enquanto ela não desliga ali, lá no attic, lá no Eric, que é o sótão da casa, eu confundo sótão com porão, sótão, lá em cima, tá ligado? Tem a segunda máquina da casa que cuida de todo o segundo andar. Então me veio a cabeça, porque quando o Gugu Liberato morreu, muita gente perguntou pra mim por que ele tava fazendo lá em cima, né? Porque falaram que ele tava arrumando o ar. Eu acho que ele tava só trocando o filtro, porque eu trabalhei instalando essas máquinas quando eu trabalhava aqui em New Jersey. Eu saí da Flórida e agora faz 2, 3 meses que a gente mora aqui em New Jersey. E quando eu morava aqui antes de ir pra Flórida, eu instalava essas máquinas a gás, a instalação a gás dela. E eu não sei arrumar um ar-condicionado, então eu não acredito que ele estava arrumando o ar-condicionado. Olha aí, começou a esquentar, ó. Já tem essas centopeias gigantes aqui, ó. Isso é ruim de basement, porque o basement aqui é finalizado, aqui não é. E aí ele no canto, ó, é o chão que vai pra rua. Ali é terra, sabe? A volta e meia tá bicho por aí. Tem que ser bem detetizado. Mas vamos pegar esse bichinho já aí e desfalecê-lo antes que ele procrie. Deixa eu pegar um papel toalha. Mas é isso, eu vou mostrar lá em cima como é que é, porque provavelmente ele passou, atravessou o gesso. Eu já caí de um andar pro outro da casa, não era teto direito alto, era tipo a distância daqui assim, sabe? Eu caí de um andar pro outro até o chão, né? Porque eu trabalho na construção. Quem é mais da antiga lembra disso. Só que no caso do Gugu era um teto direito alto, que nem era a nossa antiga casa na Flórida. Então é uma queda de uns 6, 7 metros, dá pra dizer, sabe? Então é uma senhora de uma queda, mas eu vou passar lá em cima pra vocês entenderem melhor. Se eu te esperar, pegar uma chave de fenda pra puxar. Puxa a pontinha aqui, já dá pra puxar ele, ó. Olha a diferença de cor. Não tem 2 meses que a gente trocou ele, hein? Não tem, se bobear, tem 1 mês e logo depois de 1 mês, sabe? Olha a sujeira que tá. E aí tem sempre uma setinha mostrando o fluxo do ar, ó. Vamos lá pro sótão pra mostrar pra vocês. E aqui na nossa suíte, ó, nós temos essa parte que vai pra cima da casa. Lá na outra casa era no segundo andar também. E aí, ó, essa aqui tem uma escadinha. E é assim que tem que fazer o dono da casa, gente. Subir. Esse aqui tem uma luz. Deixa eu achar onde é que é a luz. Eu tô com uma lanterna por meio das dúvidas, mas aqui será? Não. Aqui. É. Fraquinha. Bem fraquinha. E é um frio. Aqui é o telhado da casa. E esse caso aqui, ó,
tem um piso de madeira, ó. Aqui, se eu pisar, eu caio pro andar de baixo. Deixa eu pegar a lanterna que eu trouxe, pra vocês entenderem. Ó, aqui, madeira. Porque colocaram, por causa dessa máquina que tem em cima. Pra ser um fácil acesso de trocar o filtro, né? Tudo isso aqui é gesso embaixo. Se eu pisar aqui, cai pra andar debaixo da casa. E, na casa da Flórida, a gente não tinha essa madeira. O cara, quando foi instalar nossas câmeras, por exemplo, o que, que ele faz? Ele vai pisando nessas madeiras. Porque ela tem, ó, entre uma e outra madeiras, ó. Quando eu trabalhava na construção era igual. Por quê? Porque as instalações vêm pra cima aqui, tu tem que instalar. A gente fazia também as... Não sei se tem algum cano aqui pra mostrar. E ó, um descuido é cair pra andar de baixo. Tá vendo lá fora? E aqui é o telhado da casa, olha quanto preguinho. Tem canos que vão pra cima aqui, que são... Que a gente trabalhava. Só que são mais lá na garagem, então não vai dar pra ver aqui. E aqui são os dutos do ar-condicionado, ó, que vão pro teto da casa. Se eu levantar aqui pra vocês verem, ó, aqui é uma placa de gesso. Pisou, quebrou. Você lembra que tava com uma goteira na nossa garagem? É a gente que vem aqui dar uma olhada se tá pingando fácil. Tu vê pingando aqui de um pedaço de telhado, tu vai põe uma massinha, sabe? Bom, e aqui é a mesma coisa. Aqui é o outro filtro, outra máquina. Então, o que eu acredito que realmente ele veio fazer, trocar o filtro da máquina. Um descuido, mesmo que tenha essa madeira, que é comum quando tem a máquina em cima, deixar uma madeira em volta dela. Um descuido, pisou do lado de fora e caiu. É o que eu acho, ele não ia vir arrumar o ar-condicionado. Essa instalação é que eu fazia. A gás. Trazia o gás de baixo e ligava aqui. Mas é isso, só pra vocês conhecerem um pouco mais num sótão de uma casa. Tudo isso aqui é gesso embaixo, pisou, cai pra andar de baixo. Se for um teto alto, um pé direito alto, você cai 6, 7 metros pro chão. Então sempre quando as pessoas me perguntaram na época que aconteceu mesmo, minha cabeça era muito clara, ele subiu para trocar o filtro do ar. Na nossa casa da Flórida tinha somente uma máquina de ar-condicionado. Por isso que eu disse que quando tem casas mais chiques, que era o caso da casa do Google Liberato, são dois aparelhos. Normalmente um fica no primeiro andar, o outro lá no sótão. Ou as duas máquinas conseguem ficar no segundo andar se tiver um espaço para elas. Mas é comum ter no sótão também. E é comum as pessoas subirem para trocar. Pode ter tido aquela madeira embaixo que nem eu mostrei lá em cima para vocês. E ele, num simples descuido, caiu para o lado. Minha opinião é o que eu realmente acho, porque é algo que é comum as pessoas subirem para trocar o filtro do ar e tem que ser trocado de mês em mês, dois em dois meses, três em três meses. É isso, a gente queria mostrar para vocês um pouco, que é o maquinário, os corações da casa aqui, que tem que ser, ter manutenção, pelo menos mensal aí dos donos da casa, com eles mesmos fazendo sozinho.